com um ritmo agora. Emerson Braza não vai ensinar. Lembra quanta gente. Quem quiser comprar esse carrão aqui, ó. EmersonBrazaMusic.com.br. Tá filmando aqui, ó. Continua aí, galera. Sem tocar nada, mas tô tentando acompanhar. Manda outra aí, manda outro ritmo aí, vamos ver. Você é louco. Continua filmando aí, bebê. EmersonBrazaMusic.com.br. Aqui, ó. Carrão Pit aqui, ó. Pra rapaziada tá comprando. Esse aqui tá elétrico já, ó. Pode fazer um ritmo de samba, sertanejo, forró, rock aí, ó. Beleza aí, ó. Ele já tá filmando. Agora é só a viola aqui, o violeiro aqui, mandaram um tom aí pra mandar. Manda aí, vem aí. Vem aqui do Javão mesmo que você tá fazendo lá. Javão, vai lá, manda aí, vou tentando. Vai que eu vou na sua voz. Foi legal. É isso aí, rapaziada. EmersonBrazaMusic.com.br. Valeu, valeu.